Você ama o casal Jair e Michele Bolsonaro, é melhor sentar, porque vou te contar uma fofoca grande sobre o casal. Essa semana, Michele não apareceu no discurso onde Bolsonaro reconheceu sua derrota nas eleições e muita gente que trabalha com política foi saber um pouco mais. E segundo o site Aqui Tem Fofoca, Michele e Jair Bolsonaro já não dormem juntos desde 2020, há cerca de 2 anos. O presidente, como muita gente sempre viu, não deixava a primeira-dama aparecer. E ela apareceu agora pertinho das eleições, mas como o resultado não foi positivo, muita gente acredita que Bolsonaro vai sim se separar da esposa, já que o resultado não foi o desejado. Você concorda ou discorda? Curte, comenta, Bloco Social, um beijão. Tchau, tchau.